Olá, estamos aí de novo para mais uma aula nossa. Com essa aula nós encerramos todo o conteúdo de química, né, do nono ano, de ciências. A gente fala química, né, mas na realidade é ciências do nono ano. E aí fica faltando a parte de física, né, no nono ano o conteúdo ele é dividido em física, assuntos de física e de química. Então, reações químicas é o nosso último assunto. Na aula passada, nós fechamos a questão das funções inorgânicas, falamos de ácidos, né? Na última aula nossa foi sais e óxidos, né? Nas aulas anteriores, nós falamos de bases, depois falamos de ácido. Então, agora nós vamos falar de reações químicas. Na realidade, é o seguinte: as reações químicas, o que que são reações químicas, né? As reações químicas nós também chamamos de transformações químicas ou fenômenos químicos, né? Estão presentes no nosso dia a dia, no nosso cotidiano. Nós fazemos muitas questões que envolvem reações químicas e às vezes nem sabemos que são reações químicas. Um exemplo disso aí é o cozimento de alimentos, do ovo, o azedamento do leite. Tudo isso ocorre devido a reações químicas. A queima de fogos de artifício, o processo de fotossíntese realizado pelas plantas. É reação química. A classificação das reações químicas, devido à quantidade de variedade de reações químicas, nós temos que classificá-las de acordo com alguns aspectos. Por exemplo, as reações químicas, elas podem ser classificadas seguindo a vários critérios. Por exemplo, liberação e absorção de calor. Então, a reação ela pode ser exotérmica, ou ela pode ser endotérmica. Exotérmica, um exemplo, a queima de um carvão. A endotérmica, uma reação de nitrogênio e oxigênio, formando monóxido de nitrogênio. A reação exotérmica, ela termina com a temperatura maior do que ela começou, ela libera calor. Quando você queima algo, se você tiver, por exemplo, uma fogueira queimando ali uma madeira, você chegar perto, você sente um campo ali de calor. Então, acontece a formação do produto ali, mais calor, mais a liberação do calor. No caso da reação endotérmica, ela é o contrário, ela tem os reagentes, mais calor, para você ter a formação do produto. Você pode classificar as reações quanto à velocidade da reação. Um exemplo, reações lentas. O ferrugem. Quando algo está enferrujando, demora tempo. Demora anos, dependendo do que for, né? Então, ela é uma reação lenta. Você tem as reações rápidas. Se você for queimar, por exemplo, um álcool, ele queima rapidamente, né? Então, nós falamos lentas e rápidas. Se ela é reversível ou não. Por exemplo, reações reversíveis. As reações que ocorrem nos dois sentidos, que é indicado pelas setinhas. Então, sempre que. Como é que você sabe se ela é reversível? Dupla seta. Está vendo? A seta vai para um lado e vai para o outro. Então, você tem o hidrogênio e iodo formando ácido iodídrico, e você pode ter ácido iodídrico formando iodo e hidrogênio. Então, ela é reversível. As reações irreversíveis. A seta só ocorre em um sentido. Não tem como o produto formar reagente. Não. Você vai ter sempre reagentes. Reagentes é o que está antes da seta e produto é o que está sendo formado. Certo? Então, no caso aqui de cima da reversível, você tem aqui em um dado momento é reagente, forma um produto. Lá em dado momento é reagente, formando produto. Né? Então, ela ocorre nos dois sentidos, reversível. Irreversível, você tem só num sentido. Você tem um enxofre. E o oxigênio formando o dióxido de enxofre. Agora, o dióxido de enxofre não voltará se é oxigênio nem enxofre. Então, ela é irreversível. Quanto à variação do núcleo dos elementos. Na reação de oxirredução, você tem um elemento, né, que um ou mais elementos que vai perder elétrons. Por exemplo, você tem o zinco. O zinco ele está neutro. Quando ele não aparece nada, ele aparece um zerinho ali. Você tem o cobre, que é um cátion, que ele tem dois elétrons a menos, não é isso? Então ele está com deficiência de elétrons ali.
você passa a ter deficiência, o zinco passa a ter deficiência de elétron e o cobre passa a estar estável, passa a ser um elemento eletricamente neutro. E nós falamos dessa questão de elemento eletricamente neutro nas aulas anteriores. Então, na semi-reação, o que que acontece? O zinco, que era eletricamente neutro, ele perdeu os dois elétrons dele. Então, ele passa de zinco, o NOX, de zero para mais dois. Quer dizer que ele perdeu dois elétrons, certo? Na semi-reação de redução do cobre, ele tinha deficiência. E o que que aconteceu? Ele passou a ficar estável, zerado. Então, a gente diz que o cobre reduziu e que o zinco oxidou, certo? Então, houve uma oxidação do zinco e uma redução do cobre. As reações sem oxirredução é aquela que não há variação do NOX de nenhum elemento. Ou seja, na reação envolvida, os elementos terminam com o mesmo número de oxidação que eles iniciaram. Por exemplo, o óxido de cálcio com o dióxido de carbono vai formar o carbonato de carbono, certo? Então, observa que o NOX dos elementos permaneceu o mesmo. Não houve nenhum deles, houve reação de oxirredução, né? Quanto à variação da complexidade das substâncias envolvidas. Então, reação de síntese ou adição são as que duas ou mais substâncias reagem produzindo uma única substância mais complexa. Então, reação de síntese ou adição, você tem duas ou mais formando apenas um produto. Então, nesse caso aqui, nós pegamos, por exemplo, A representa uma substância, B representa outra substância, ou pode ter várias outras substâncias envolvidas, mas ela vai formar sempre uma única substância. No caso ali, nós colocamos AB, né? Um exemplo disso, o magnésio reagindo com o oxigênio do ar produz óxido de magnésio. Então, o magnésio com o oxigênio do ar, óxido de magnésio. Está vendo? Duas formando apenas uma. Então, síntese ou adição. Essa reação aqui é o que acontece com aqueles flashes, dos sinalizadores, aqueles flashes, de foguetes, de sinalizadores, que é a reação do magnésio com o oxigênio. As reações de síntese são denominadas síntese total, quando partimos apenas da substância simples. Então, nós temos duas substâncias simples, né? A queima do carvão, por exemplo. O carbono mais o oxigênio formando o dióxido de carbono, né? É a queima do carvão. Então, a síntese total. Síntese parcial, quando dentre os reagentes já houve no mínimo uma substância composta. Então você tem aqui no mínimo, nesse caso que nós temos duas, mas nós temos no mínimo uma substância composta, o óxido de cálcio e a água formando o hidróxido de cálcio. Então essa é a síntese parcial. Esse óxido, esse hidróxido de cálcio é o que nós vimos que é a cal hidratada, que é usada pelos pedreiros, né, na argamassa, em caiação. Reação de análise ou decomposição são as que em uma substância se divide em duas ou mais substâncias estruturadas mais simples. Um exemplo, uma única substância, na reação, ele passa a ser várias substâncias mais simples do que aquela. Então, nós representamos aqui por A e B. Nessa decomposição, você passou a ter duas substâncias ali. Um exemplo interessante disso aqui é o composto de sódio que é utilizado como airbags no, no, nos automóveis, né? Você tem NaN3 que, quando essa reação ocorre, você passa a ter nitrogênio e sódio. Agora, aproveitando essa imagem aqui, fazer uma pergunta rápida. Se fosse para a gente classificar isso aqui, essa é uma reação rápida ou lenta? O airbag, a reação muito rápida. Você vê que quando existe essa reação, rapidamente é inflado ali o airbag. Então, certas reações de análise ou decomposição recebem nomes especiais, como pirólise. Pirólise, ela é o quê? Ela é a decomposição através do calor, né?
E isso daqui é representado por uma equação química, que é um triângulozinho. Então, em cima da seta você tem um triângulozinho, está indicando que aquilo dali ocorre na presença de calor. Então, por exemplo, você tem CuNO3, um sólido azul. No calor, você passa a ter óxido de cobre, que é um sólido preto, o dióxido de nitrogênio, que é um gás vermelho, mais o oxigênio, certo? Você tem fotólise, que é a decomposição pela luz, né? Um exemplo, você tem uma água oxigenada, na presença de luz, ela vai se decompor em água, em gás, oxigênio. E você tem a eletrólise, que é a decomposição pela eletricidade. Você tem a água se decompondo no gás hidrogênio e no gás oxigênio. Certo? Então, nós temos também a reação de deslocamento ou de substituição, ou que a gente usa bem, de simples troca, né? Quando uma substância simples reage com uma composta, originando uma nova substância simples e outra composta. Por exemplo, você tem uma substância simples, A, reagindo com a substância composta, XY. Aí você passa a formar AY, que é uma substância composta, e X, uma substância simples. Então, essa é chamada de simples troca, reação de deslocamento ou de simples troca. Um exemplo, se você mergulhar um prego, né, que é o ferro, numa solução de sulfato de cobre, que é o CuSO4, quando você retirar o cobre por alguns minutos, e essa reação eu vou fazer para a gente, essa reação, para a gente constatar isso, esse prego ele vai estar avermelhado, né? Então, o que que vai acontecer? O ferro com o sulfato de cobre, você vai formar sulfato de ferro e o cobre separado. Reação de dupla troca ou de dupla substituição, quando duas substâncias compostas reagem originando duas novas substâncias compostas. Por exemplo, AB mais XY. AB é substância composta, XY substância composta. Aí você vai formar AY e XB, substância composta, as duas. Então, reação de dupla troca ou de substituição, né? O exemplo, então, é o seguinte: se eu misturar uma solução de nitrato de prata, né, que é o AgNO3, com uma solução de cloreto de potássio, que é o KCl, resultará numa solução de nitrato de potássio, que é o KNO3, e um precipitado de cloreto de prata, que é o AgCl. Então, esse é o exemplo para a gente dessa reação. Então, você tinha aqui a prata, o nitrato de prata, você passa a ter mais o cloreto de potássio, você passa a ter cloreto de prata e nitrato de potássio. As várias reações estudadas, elas não se excluem mutuamente. De fato, por exemplo, se você pegar uma reação, ela pode ser várias coisas ao mesmo tempo. Se nós pegarmos aqui, por exemplo, o carbono mais o oxigênio, a combustão do carbono, né, você formando dióxido de carbono, essa reação ela pode ser classificada de várias situações. Por exemplo, ela pode ser classificada ao mesmo tempo como uma reação exotérmica, ou seja, ela libera calor, é uma reação rápida, né? Ela é uma reação irreversível, ela é uma reação de oxirredução e ela é uma reação de síntese. Então, embora você tenha todas essas classificações, mas uma situação ela pode ser classificada em várias situações diferentes, né? Com essa questão, então, nós concluímos esse assunto de reações químicas, né? Então, a nossa parte aí a parte de química, né, da ciência do nono ano, nós encerramos com a questão de reações químicas. É importante que você faça exercícios, né, que à medida em que você fizer exercícios, você terá questionamentos. Faremos um experimento também sobre reações químicas, né? Então é importante que você assista essa aula de experimento, que vai reforçar o aprendizado sobre esse assunto, né? Um grande abraço para vocês, Deus abençoe o estudo de vocês e nos veremos aí em breve. Um grande abraço, tchau.